porque hoje a gente vai sair do ninja normal, aprendiz, aluno, super fraco, pro ninja mais forte e mais poderoso do Roblox e do mundo inteiro. Vem pro vídeo de hoje, dá um like, ativa o sininho, comenta o que eu vou estar lendo, se inscreve no canal que eu... E dale pro vídeo. Ah, fala sério, olha minha roupa de ninja. Eu sou uma ninja aprendiz, tá? Eu tô com faixa branca, inclusive. Sabia que eu sou faixa verde, ponta, não sei o que lá. Não, acho que eu sou faixa verde de taekwondo. Meu irmão é faixa preta. Mas olha, é até um vestidinho a minha roupa. Eu amei. Será que é... Ah, fala sério, você tá zoando que eu pulo? Olha o jeito que eu pulo, olha o jeito que eu pulo. Eu consigo dar volta pra frente, dar volta de lado, dar volta pro lado e dar volta pra trás ainda. Ô, mestre, é você que vai me ensinar? Bem-vindo ao seu jovem guerreiro de treinamento ninja. Atravessa a porta para prosseguir. Pode deixar, seu mestre. Pode deixar, eu vou atravessar a porta pra prosseguir. Eita, o moço aqui caiu de maduro. Continue o seu processo, foque no seu interior. Ai, Calica, tá. Continuar meu processo e focar no meu interior. Continuar o processo e focar no meu interior. Pronto, mestre, eu consegui. Um ninja verdadeiro pode tolerar calor ao extremo. Vamos ver se você consegue. Pô, é claro que eu consigo. Saca só, saca só. O meu corpo, eu sou ruiva por causa disso, entendeu? Porque eu tolero calor. Toma, consegui. O que eu faço aqui agora? Cuidado com os espinhos. Tem mortais pra frente, mortais pra trás. Ah, tá. Entendi. Ai, eu quase morri. Ninjas devem dominar a arte do equilíbrio. Siga. Bom, segui, segui. Eita, pega, calma, você fechou a porta da minha cara. Quem vai se tornar o ninja mais poderoso do Roblox sou eu. Ué, pra onde que ele foi? Ele tava aqui na minha frente. Ah, mas não vai ser ele mesmo. Não vai ser ele mesmo que vai se tornar o ninja. Nossa, por que o cara fez isso? Mais poderoso do Roblox. Quem vai se tornar a ninja mais poderosa do Roblox sou eu. Eu que vou ganhar esse negócio aqui. Eu não vou cair. Porque eu tenho equilíbrio. Eu tenho concentração. Eu tenho tudo que um ninja precisa. E agora eu tenho inteligência também. Ninjas são inteligentes. Muito inteligente, pronto. Você está se saindo muito bem, mana. Oxi, como é que você tá falando comigo? É a voz na sua mente. Eu tô começando a ficar maluca. É ninja, mas a gente fica maluca. É ninja da maluquice, entendeu? Uhul! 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 Ó, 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 ó! Toma, mestre! Olha, você viu? Você viu o que aconteceu comigo? Você viu o que eu fiz? Concentre. Essa é a ponte antiga e o salto incorreto te matará. Tá bom, eu só tava comemorando, oxi. Eu não tenho salto errado aqui, não. Agora que eu aprendi a dar mortal. Pra frente e pra trás. Foi por pouco, mana. Cuide com seus passos, caso contrário você será atingido pela pedra de espinho. Não, não vou ser atingida, não. Não vou ser atingida, não. Pode ficar tranquilo. Aquele cara ali vai ser atingido. Aquele vai. Eu não. Eu não vou. Eu não vou. Saca só. Eu consigo. Eu manjo. Pô, a pedra tá... Meu lado aqui tá complicado. Calma. Pronto, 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 pronto. Vai, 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 vai. Boa. Passei. Passei. E agora? Ai, não. Ai, não. Pronto, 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 pronto. Vai, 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 vai. Quase. Cadê o mestre? Mestre? Mestre. Eu tô sozinha. Calma, calma, calma. Foca. Eu tenho que usar a cabeça. Eu tenho que usar a cabeça. Ele sempre fala pra usar a inteligência. É só eu dar vários mortais. Uhul, que eu consigo passar. Uhul, mestre, eu consegui passar. Onde que ele tá? Aqui, você viu, você viu, você viu, eu consegui. Bem-vindo ao caminho Yang Yang para o tempo do dragão. Sabia que esse símbolo aqui se chama Yang Yang? Como é que eu vou pular ali? Pulei, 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 pulei. Eu pensava que eu não fosse conseguir. Eu consigo, eu consigo. Eu vou ganhar daquele cara. Aquele cara não vai virar o mestre dos mestres. Uhul! Pronto, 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 pronto. Agora é só passar aquele templo. Vamos lá. Daqui é Vitória Régia. É Vitória Régia que ela fica, tipo, em cima assim. É uma planta que fica em cima assim. Nossa, eu sou muito pequenininha porque a Vitória Régia, ela é pequenininha. Então eu sou muito pequenininha. Meu Deus do céu. Tá, isso aqui é bambu. Meu Deus, eu tenho que ter muito equilíbrio. Tome cuidado, mano. Eu sei. Tô tomando cuidado. Pronto. Você fez muito bem. Agora pegue o ouro. Pegar o ouro? Mas eu não vou roubar se eu pegar... O ouro? Você falhou no teste da ganância. Um ninja verdadeiro nunca é tentado pela ganância. Ô, mestre, mas você falou pra eu pegar o ouro. Eu fui pegar o ouro. Ah, sacanagem. Bem que eu achei esquisito. Eu falei, ué, ouro? Mas eu quero me transformar no ninja dos ninjas. Ah, tá, beleza. Agora eu sofro a consequência, entendi. Agora ele vai me botar pra batalhar com uma caveira? Só que falta ele me botar pra batalhar com uma caveira. Você vai ver. Eu vou mostrar que eu sou uma pessoa boa e que eu mereço virar ninja. Olha aqui, mano. Ele me lascou, tipo, muito. Tipo, muito.
muito mesmo, velho. Mas tudo bem. Pronto, consegui, mestre. Suba e entre na mente interior da sua criança. Entrar na mente da minha criança interior, entendi. Pronto. Caraca, isso aqui é um quarto, é? Sim, você entrou na mente da sua criança interior. Devemos nos concentrar e voltar à realidade. Tá, tudo bem, então. Como é que eu vou me concentrar e voltar à realidade? Tome cuidado. Bom, eu vou tomar cuidado, mas é que eu tenho um monte de Lego. Eu fiquei, tipo, fascinada pelos Legos, entendeu? Eu nem me toquei que eu tinha que passar pelos Legos, entendeu? Vamos por aqui, vamos por aqui. Uhul, uhul, uhul. Toma! Eu vou conseguir chegar ali, ó, checkpoint, ó. Agora a gente vai voltar. A gente vai sair desse negócio. A gente vai sair desse lugar. A gente vai sair desse lugar, senão eu não me chamo Mana. Toma! Agora eu pego o carrinho. E eu faço o quê no carrinho? Eu passo por aqui, né? Passo por aqui. É um xadrez? Ô, não tem que jogar xadrez, né? Se tiver que jogar xadrez, eu pensava que fosse morrer ali. Se eu tiver que jogar xadrez, eu não consigo. Sem gatos permitidos? Por que gatos não são permitidos? Eu amo gato. Ah, tá. Pô, isso aqui vacilou comigo. Eu pensava que eu tinha que pular nas ratatouille ali, nas ratoeiras. Sabia que aquilo ali... Ai, é muito triste aquilo ali. Eu não gosto de usar aquilo ali pra pegar rato. É triste. O que eu tenho que fazer aqui? Ai, ai. Tudo me mata nesse lugar. Se é minha mente de criança, por que as coisas me matam? Ih, saco. Você é esperta, então. Com licença. Fui esperta. Não passei nem um pouquinho perto do negócio ali. Agora eu passo por aqui, passo por aqui, passo por aqui. Pronto, saco. Saco Nilda. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, tá. Eu passo por aqui. Uau. Ó, agora, por exemplo. Agora. Por que eu não tô passando aqui? Eu tenho que fazer aqui. Ah, eu tenho que escalar. Eu não posso cair no cocô. Então eu escalo... Escalo, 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 escalo e cai dentro do pneu. Pronto. Tô indo, ninja. Pronto, tudo certo. Tudo certo. Ai, calica, quase. Uhul. Consegui, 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 mestre ninja. Entra no portal à sua frente e liberte seu sonho. Bom, entrar no portal à minha frente e me libertar do meu sonho. Entrar no portal da minha frente e me libertar do sonho. Cadê o portal? Ui, que lindo. Me libertei. Complete o desafio final para se tornar um ninja verdadeiro. Vou conseguir me tornar uma ninja verdadeira. Ai, ai, ai. Ui, calica. Isso foi bonito, hein? Você viu, né? Isso foi bonito, né? Eu vou conseguir passar dessa fase. Eu sei que eu vou. Eu confio em mim. Ó, passou. Aí passou. Tudo certo. Pronto, passou de mais um. Ninjas têm paciência. A arte de ser ninja é ter paciência. Ui, quase. O que eu faço aqui? Ah, tô ferrada. Uhul. E agora? Tá ali o mestre. Tá ali o mestre. Eu vou virar ninja verdadeira. Diz que eu vou virar ninja verdadeira. A ninja verdadeira. Vou virar ninja das ninjas. Diz que eu vou virar ninja das ninjas. Eu vou, né? Você completou o seu treinamento ninja. Muito bem. Vai, receba a sua recompensa. Ai, eu vou me tornar a ninja das ninjas. Olha que moeda bonita. 3, 2, 1. Caraca. Eu sou o ninja mais poderoso de todos os tempos. Olha aqui. Olha onde que eu... Peraí, eu tenho espada. Opa. Eu tenho uma espada de fogo. Eu tenho uma gaiola que eu não faço ideia pra que serve. Eu tenho outra espada de fogo. E eu tenho uma espadinha que deixa rastros de fogo. E eu tenho uma mansão. Asa de fogo, gaiola de osso. É uma gaiola de osso. E eu tenho um vestido também? Eu posso colocar o vestido? Ah, eu acho que não ficou muito legal o vestido. E eu tenho 3 dragãozinhos. Coisa mais linda, mano. Amei. Amei demais. Pera aí. Tem uma bola de fogo também. Calma aí, pra que serve essa bola de fogo? Olha, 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 olha. É um Hadouken. Morri pra ver como é que ficava o vestidinho em mim. Olha, eu sou uma princesa ninja. Ai, gente, eu amei. Eu amei muito. Deixa eu ver como é que... Ah, não posso abrir a porta, né? Deixa eu ver como é que ficou lá fora da minha casa. Deixa eu ver como é que ficou fora da minha casa. Olha, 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 olha. Eu tenho a casa mais bonita de todas. Vem aqui, dragãozinho. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu botar minha roupa de ninja aqui. Opa, fiquei sem cabelo. Não, não era pra ficar sem cabelo. Não, eu quero roupa de... Deu ruim, mas eu tenho uma asa. Beijo gigante, até o próximo vídeo e tchau. Tô muito feliz de tu chegar até aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.